Ele chegou assim, ó. Cara de quê? Quem que vai entrar nessa porra aqui? Caralho, tomar no cu, menor. Se eu ver o Travis Scott, que eu vou fazer? Aí eu quero ele. Caralho, Neve, pai. Tamo junto, apertou minha mão, pá. Se o Travis Scott entrar aqui, cara de quê? Acabou, viado. Vou cantar todas. Vou mandar se fuder, ó. Aí eu. E ele ficava toda hora pro lado, pro outro, pro lado, pro outro. Ele parecia uma criança de 10 anos. Esperando o homem entrar. Maconha pra caralho, ele fuma. Maconha, porra, porque ele fuma de maconha, não tá no gibi. Um baseado aqui, um na boca, num dedo. Os parceiros dele com um cigarro parecendo uma vela. E, porra, tô fumando um balão, o cara parece uma caneta. Olha o tamanho da maconha que ele fumava. Viado, era muita coisa. E ele, porra nenhuma, cabelo vermelho, feio pra caralho.